Não, esta é uma cena que vai bipolar. É do Dreamhack 14. Aqui. É mesmo a expectativa. E olha a faca a vir. Foda-se, estamos a bacana esta merda. Foda-se, caralho. X é Watch Dogs. Já me calhou 3 vezes seguidas essa merda, pelo amor de Deus. Morre para os chinês, pelo menos os chinês ao pé bom. São melhor. Os chinês estão muito fracos. Oh, com a faca, caralho! Nem tem. Ah, calhar. Foda-se, caralho.